Vamos aprender a fazer uma massa de churros caseira, fácil de fazer com os ingredientes que você tem em casa. Vamos lá, acender o fogo, colocar 300 ml de água, 2 colheres de açúcar, uma colher de manteiga, esperar ferver até a manteiga derreter, espera ferver para colocar a farinha de trigo. Você coloca a farinha, abaixa o fogo, fogo baixo. Você coloca 1,5 xícaras de farinha de trigo. Agora é só mexer para ela dar o ponto, para ela ficar pré-cozida. Aí você abaixa o fogo para ela ficar pré-cozida. Você vai mexendo até ela ficar no ponto liso. Se ela não ficar lisa, você vai e leva pra mesa e dissolve ela. Aí vamos pra mesa dissolver a massa. Agora a gente entra a massa pra mesa, lugar limpo, com a sua mão limpa. Vamos dissolver ela com a mão, até ela ficar no ponto liso. Vai deixar o óleo pré-aquecendo, na hora que o churro estiver pronto, para você fritar ele e deixar douradinho. Vamos ver se o óleo já está aquecendo. E essa massa também você pode colocar 150 ml de leite, quem quiser. É opcional. Agora é só fazer o processo da massa aqui. O processo da massa para ela ficar ali, que ela já está no ponto. Esse é o ponto da massa. Tá vendo que ela está no processo já liso. Não precisa mais solvar. Então agora a gente vai fazer isso aqui. Os bolotinhos para fazer o churro. Aí você corta o tamanho que quiser, caso for o tamanho que quiser. Pode ser esse cortador de pizza ou a faca se for cortar o tamanho que você vai querer o cubo. O tamanho que você vai querer o cubo para picar. Faz com a forma de churros. Como eu não tenho, eu tô fazendo assim mesmo, a mão, que é fácil também, simples. Você vai só enrolando assim o churro, vai fazendo isso, depois você enrola o formato que você quiser. Aí agora você vem trançando ele, você trança o churro assim, e vai colocando aqui, e depois você vai fritar. Aí, essa quantidade que eu fiz deu para 8 churros. Agora o processo aqui, a gente vai fritar todos os churros com óleo bem quente, para ele ficar até douradinho. Na hora que estiver todo douradinho, a gente tira, coloca no prato e leva passando um açúcar com canela. Vamos esperar ele ficar
Pode escorrer também um pouco do óleo no prato. Eles ficam bem sequinhos. Aí agora a gente vai fritando os restos. Vamos fritar todos eles assim. Já passei na canela com açúcar. Espero que vocês tenham gostado e me sigam nas redes sociais.